à frente, passou essa casa aí, vou dar mais uma paradinha para filmar aquele que é o terceiro maior açude do município de Mombaça, que é o açude de Manuel Gonçalves. Fico com o amigo, meu primo lá, dar uma paradinha aqui, inclusive para questionar uma dúvida que eu tinha. Ele é bem grande esse açude. Como eu sempre digo, é vivendo e aprendendo. Se você não circular o município, você não entende nada. Eu sempre dizia, filmava uma coisa e outra. Desde criança eu escuto falar que os maiores açudes de Mombaça, né? Quando era criança não existia o Serafim Dias, o maior açude era o São Jerônimo. O segundo, Santa Rita. Eram esses dois maiores. Aí depois que eu voltei para Mombaça, fiquei sabendo que isso aqui é o terceiro maior. No caso hoje, o maior açude do município é o Serafim Dias. Foi construído em 95. São Jerônimo foi construído na década de 40, que é o segundo maior. E esse aqui que é o terceiro, não é o Santa Rita. Santa Rita, no caso, é o quarto. Eu falava em outras lives que Santa Rita é o terceiro. Mas o terceiro maior açude do município é esse aqui, ó, Manuel Gonçalves. Tem um certo conteúdo d'água, não sei, ainda não vi onde é que fica o sangrador. Ah, tá aqui, ó. Separei aqui, ó. Sangra, veja a distância que tem das algas para o sangrador. Fica aqui, ó. Sem querer eu avistei aqui, ó. Até essas águas alcançarem o sangrador, isso aqui é mais um afluente do rio Banabuiú. Se dependesse desse açude, para que o Serafim Dias tomasse água, a gente ia morrer no seco, né? Tem ele sangrar. Já o trecho do rio correu água suficiente para fazer com o açude o Serafim Dias voltasse a tomar água. Crescia o rio Banabuiú. E é isso. É um prazer mostrar essas coisas que a gente não tem conhecimento na CIMI que vive na cidade. E para mim, eu sempre fui fascinado por geografia, pela ciência que estuda a terra, né? E poder ter conhecimento disso aqui e mostrar o município, uma coisa e outra, o lado positivo ou negativo, para mim é. Eu gosto muito, eu sou fascinado por isso. É isso.